viu? Vem que coisa linda, porta aqui da box aqui, Agrestina, viu? Porta aqui da box, confiando aqui, uma CRF 250F, 0 km, viu? Da box sorteando uma viagem para a maior e melhor trilha do mundo, Bandana Lama, com o Passo da Catarina. Grava esse nome, é trilha box, é quarta trilha box aqui, Agrestina, fazendo comigo. Fazendo a boca do meu, equipe de navegação, equipe de nadadores.